Aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Prime Game. E a Prime Game liberou 21 jogos de graça para resgate para os seus assinantes. Bora conferir? Ah, vamos nessa! Eu estou aqui na página da Prime Game, mas você também pode ir para o seu app da Prime. E aqui estão todos os jogos disponíveis para resgate para os seus assinantes. É só clicar e resgatar. Os jogos são Gone Viral, Puzzle of the Year, Bang Bang Ranch, Death Squad. Porra, tudo isso? Puppet BMX Pro, King of Fighter 2002, The King of Fighter 2000 e muitos outros. Para resgatar é muito simples, basta clicar em resgatar o jogo e ele já estará na sua biblioteca. Eu resgatei aqui o King of Fighter 2000, bora lá no meu app para ver se ele já está na minha biblioteca. 1 hour later. Já aqui no app, vamos aqui na minha biblioteca, todos os jogos. E aqui está o jogo The King of Fighter 2000. Lembrando, pessoal, que você tem mais 19 dias para poder resgatar todos esses jogos, beleza? Eu vou deixar todos os links na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Prime Game! De todo o povo brasileiro,